E aqui, já tá rolando. Só fazer o disclaimer pra galera de Portugal que a gente vai falar aqui, eu vou falar com sotaque porque é mais rápido a comunicação e vocês entendem porque vocês estão cheios de ouvir novela brasileira, então tá tudo ok. Tem gente que fala que não entende nada. Eu acho que pelo tanto que o Bugarins já foi, a gente consegue Sim. entender com uma naturalidade maior. Só que também já teve outras vezes, já pela nossa quarta, quinta turnê, eu fui descobrir que um dos nossos grandes amigos aí de Portugal, Márcio Laranjeira, falava com sotaque de brasileiro pra gente e eu não percebia, né? Pra mim, só fui perceber quando eu vi um amigo dele tirando onda com a cara dele, falando, tá falando brasileiro? Eu, como assim? Ele tá falando normal aí? A gente vai falar eu e o Ben sobre o Não Sou Pablo Nada Muda e também sobre algumas outras questões do disco, que era para sair justamente hoje que a gente está falando. Mas bom, não vai ser. Então, bom, estamos em casa, né? Tem que ser Estamos em agora. casa aqui onde eu... Você tem produzido muito, não? Sim, acabou que eu acho que com a quarentena todos os artistas não puderam mais prestar atenção nas suas agendas de show, né? Não puderam fazer mais muita coisa. Então veio uma grande demanda assim para finalizar canções mesmo. Então tô mixando muita coisa ao mesmo tempo. Foi assim, né? A gente terminou o disco, o seu disco, o Murais, e sei lá, uma semana, 2 semanas depois já explodiu toda essa questão da pandemia. Mas foi engraçado porque tudo isso casou também, do mesmo jeito que você lança em Não Sou Pablo um vídeo com você sozinho em vários pontos da cidade, né? Tipo assim, desertos aí em Lisboa. Com o Rafael, a gente também tinha feito um clipe para essas músicas do Fefeu 2020, só de imagens dele sozinho, lá no, na Casa Natura, onde vocês também tocaram com Paus. Ah, E sim. acabou sendo o nosso último show em São Paulo, antes disso tudo. Tivemos shows cancelados já em São Paulo também, né? Que era o lançamento desse compacto do Fefeu. Então ficou ainda uma coisa um pouco mais ainda de profecia, né? Um tom Sim. de, assim, a gente fazendo um vídeo dele todo solitário, no backstage, assim, com a banda tendo um papel muito distante, assim, na coisa toda. E, enfim, é engraçado como as coisas vão se juntando e a gente vai ressignificando também É tudo, né? isso, é isso. Acho que tem tido muito isso nos últimos dias. A gente vai ressignificando uma série de coisas e é legal. Eu acho que tem esse lado bom. Bom, depois tem o outro todo de do nosso trabalho tá parado, mas aí é outra conversa, né? Mas é isso. Bom, como você quer pegar na música? Você quer pegar no que eu te enviei primeiro? Para contextualizar, eu enviei pro Ben que só umas waves com teclado, com bateria, com a voz e acho que uns midi de sopro, não é? Que depois o Cabrita É verdade, eu gravou. já tava tendo um flashback aqui. Acho que foi só isso. E bom, e depois tudo que vocês ouvem na música, aí já é o dedo do Benk. Então acho que é interessante a gente ouvir como estava antes e o depois, né? Você tem esse arquivo aí? Tem aqui. Vou botar aqui como tava no início. Só ver se é isso mesmo. É fogo, né? Porque depois de tanto mexer, trabalhar na música, né? A coisa tomar outro rumo. Pra mim fica parecendo, ah, poderia ser melhor ter feito assim, então, mais cru. A gente sempre fica pensando aí, ah, o outro jeito. É. Ah, tava parecido, mas a produção tá incrível depois. É, mas acho que era assim, né? Não tinha o baixo, Sim. não tinha nada, né? É, eu acho que um lance importante, assim, nesse jeito que você mandou as canções, né, e por ter sido essa coisa meio também, você fez várias canções com essa
esse, enfim, com esse line-up, né? Uhum. Teclado, bateria e voz. E acabava que quando a gente recebeu todas as músicas, algumas se destacaram mais, mas outras também a gente ficava naquela coisa. A maior preocupação que você tinha com o celular pra mim era meio que distanciar uma música da outra. Sim. E assim que a gente acabou de pegar, eu acho que essa foi a primeira música que a gente sentou junto aqui mesmo, né? Foi. Quando você veio aqui para Recife, a gente passou 3 dias matando praticamente todas as músicas, assim, a ideia inicial, né? O primeiro passo pós aquelas demos que você me mandou. Então, essa foi a primeira música. Então, a gente ainda estava se achando, né? Eu estava tentando ver o que que eu vou adicionar aqui para ficar. Para distanciar essa canção das outras canções que a gente já tem aqui também, né? Que já Sim. tem essa base do teclado, né? Do Rhodes, principalmente, da bateria e do seu vocal. E eu lembro que eu tava com a guitarra, né? No começo, a gente tava. Sim. Essa linha aqui hoje, que agora na versão final ficou meio que um bass synth. Eu criei ela tocando, acho que a guitarra. Achamos também essa coisa do refrão também, né? Do Dakar. Eu lembro que eu cheguei a fazer um riff na guitarra que acompanhava isso também. Seria meio que eu acho que o pré-refrão que agora tem o sax do Cabrito também que ficava fazendo também esse ganchozinho do Dakar, só que com a guitarra, né? Tchan, tchan. A gente também tava em casa aqui, né? Como se também a gente tivesse. Eu não tinha um baixo mesmo para eu gravar linhas de baixo. A gente não tava no ambiente do estúdio ali pra gente fazer esses instrumentos de um jeito. Realmente quente, né? Uma coisa que fosse pegar, dar esse peso necessário para uma canção que tem muito de eletrônico, mas também é rock, né? Uma canção bem rock, querendo ou não. Mas aí, depois desse processo, eu acho que deu a entender que a guitarra não seria tão presente no disco. Depois de ter feito essa linha nessa música que eu gostei, mas que eu vi assim, não é necessário. Foi essa outra coisa do synths. Que viriam a ser sopro também, né? Eu acho que você já tinha feito a linha do cabrito, que aparece no cabrito ali naquela repetição do refrão. Eu vi um outro caminho para a melodia, completei aquilo com você, e foi massa que isso acabou virando também um elemento de tensão para as repetições do refrão, né? Já que o Dakar também ali se mostrava para a gente ali repetitivo, mas que de um jeito que não incomodava também, que dava liga para coisa, também fazia você entrar no meio que num transe. E quando chegou o sax do Cabrita também mesmo para fazer aquele. Para fazer a versão final da coisa toda mesmo, aí já me veio um Mars Volta na cabeça, né? Aquelas coisas por assim, de ter melodias que davam atenção para coisa, davam peso e enquanto a banda tava indo para outro lado, né? Assim também veio um tom meio épico e quase também essa coisa mais quase que progressiva para coisa toda quando os synths que a gente fez viraram saxofone de verdade. Então para mim foi todo um movimento que definiu muito o disco. Acho que todas as outras canções tem um pouco disso, tem um pouco daquilo, vai ter um pouco dessa coisa do beat, vai ter um pouco da coisa do rock, vai ter um pouco dessa coisa de guitarra que foi ressignificado, ou até mesmo da guitarra, vai ter um pouco do toque que o Cabrita deu com o sax. Só que essa eu acho que ela deve ser a música que engloba mais todos os tipos de elementos que a gente fez aparecer no disco, né? Quando você falou de Não Sou Pablo, eu falei assim, é claro, nossa, tem que ser o primeiro single mesmo, e foi a primeira canção que a gente finalizou também por causa disso, por causa dessa decisão de ser o primeiro single. Mas foi até uma coisa meio que unânime, porque lá na gravadora também o pessoal também sugeriu logo essa como primeiro single, mesmo a galera da agência também, então que. E eu acho que é isso que você disse, eu acho que resume um pouco não diria que resume, mas toca um pouco em todos os pontos do disco. Então, é isso, É, tem. sintetiza, né? Para não falar resumo, né? É isso Tem mesmo. um toque, né? O caminho que eu achei que foi legal para a canção, uma coisa que diferenciou e deu, acho que, um toque de grandiosidade para ela foi aquele break
que a gente faz ali, né, da batucadinha que virou um sambinha. Quase que é o tipo de coisa que eu acho que a gente que eu nunca faria com o Bugarins, por exemplo, né? Um nem break, eu. Tipo assim, que onde que na minha cabeça eu já falei pra você assim, cara, isso aqui pra mim é pra galera cantar o Dakar batendo palminha junto mesmo, puxa a palminha, não sei o quê. Poder falar pra você, vamos fazer essa caidinha aqui que vem pra esse samba canção, que vem pra esse lado que transforma esse arranjo de synth que você tinha feito numa coisa meio sax, meio fúnebre, né? Uma coisa que pra além do samba, não é só um samba, é um samba pra baixo, né? Bem pra baixo. Irmãos, né? Um samba deprimido, né? Isso, então. Mas que é isso, que também não é um samba. A gente não vai entrar no Dakar e vai virar um samba a canção de repente. Não. Na verdade, não. É uma coisa que transita entre realmente essa coisa mais indie mesmo. Uma coisa que tem um quê de Radiohead, um quê de enfim, de dessa coisa toda meio de subdividida e que leva uma melodia de voz aguda também, enfim, são referências ali misturadas no meio que realmente me fazem, quando se deu play agora na versão antiga, eu fiquei até pensando, caramba, já tá legal assim também, né? Por que que a gente foi pra um lado tão experimental também, né? Tão... de experiência sonora. Experimental não necessariamente dizendo que seja esquisito, né? Uhum. Mas realmente de... exploração, né? Que aí pra mim já levou a introdução da canção pra uma coisa meio canção de niná. Meio macabra também, né? Aquelas notinhas da introdução também. Eu comecei a escutar aquelas melodias e pensei assim, cara, precisa daquele... E te mandei, eu acho que nem falando, né? Ah, adicionei isso, mandei pra você. E eu acho que quando você me respondeu, você nem falou daquela melodia que tava ali também, só tipo assim... Não, sabe o que? Era que... algo que sempre esteve ali. É isso, é que na verdade, quando você escuta só a wave do Rhodes, você escuta assim uns sininhos mais agudos, muito, muito ao de longe, não é? E eu acho que já faz a ligação com esse início que você fez. Então eu não estranhei nada, nem um pouco. O disco acaba sendo várias fotografias de referências muito específicas, né? Na verdade, eu acho que dá até pra gente compartilhar aquela playlist que você mandou. Tem ela ainda baixada no meu celular, que é Referências Murais, né? Que aí... É isso. Vai pra... Tipo, cadê aqui? Que foi também uma coisa que me levou para influências, assim, e certas coisas que eu nem escutava há muito tempo, assim, cadê aqui a playlist? Tem músicas que era só porque eu curtia o som da bateria, tem outras que era porque eu curtia só o som do baixo, então foi legal a gente buscar essas referências. Mas sabe que quando a galera pergunta se foi fácil trabalhar com você, eu sempre respondo que foi porque, na verdade, o resultado é exatamente o que eu tinha na cabeça. Porque a minha dificuldade era como fazer um disco que não soasse próximo do Linda Martini, nem soasse próximo do Paus. E eu acho que a limitação da gente estar trabalhando aí os dois, sem mais instrumentos quase, eu acho que acabou por fazer isso, porque a gente ressignificou os instrumentos que já estavam gravados, deu outra vibe, e então aí já afastou de tudo que eu tenho feito para trás. Então acho que as limitações acabaram por ser muito, muito legais para diferenciar de tudo que eu tenho feito para trás. Então acho que foi super fácil para mim. Eu não sei como você sentiu, mas para mim foi super legal e super, super fluido. Também... Para mim, eu acho que o momento... de complicação foi só realmente antes de você chegar aqui, né? Que eu tinha escutado as demos, tinha gostado da música, falei, não, vamos nessa. Você me mandou os projetos.
Só que era essa coisa mesmo, né? Também da gente nunca ter sentado mesmo, conversado sobre as canções, olho no olho, assim, eu não ter feito tipo, o tipo de coisa que eu poderia fazer intuitivamente, né? Assim, realmente, meu primeiro approach para música na sua frente. Então, eu te mandei uma mix, eu acho, de Dentes Afiados, e você gostou do que você tinha escutado, mas eu não entendia direito, né? O quanto que é para coisa ir para longe, o quanto que tá lo-fi isso aqui, o quanto que isso aqui. Pode ficar ainda mais sujo ainda, né? Mais distorcido, quanto que você está aberto para soar mais experimental ainda. E aí quando a gente passou aqueles 3 dias aqui, foi tudo muito rápido, né? A gente meio que fez os arranjos e seguiu com as canções, meio que indo 5 canções por dia, e quando viu, já tinha o disco todo realmente já meio que encaminhado. E aí foi mais esse trabalho de digerir tudo aquilo que a gente tinha adiantado de modo instantâneo, né, aqui. E aí foi uma canção por canção e depois disso já achando o rumo pro disco, já escutando uma coisa que já estava bem próximo do final, né? E foi também na minha verdade quando você falou, né, para você foi fácil. Acabou que para mim foi fácil também porque era isso, você tinha uma visão bem clara, né? Quando você falou que o Sombrou Dúvida tinha sido um dos seus álbuns favoritos do ano passado, e que por isso você queria que eu fizesse o disco com você, eu tava assim, ok, né? Mas tem uma diferença entre o que eu fiz no Sombra ou Dúvida, porque é a minha banda também, né? Aquela coisa, não Claro. sei se eu vou ter essa liberdade toda ou então essa visão direta para coisa, mas acabou que foi isso mesmo, né? A visão que eu tava tendo, eu acho que a primeira impressão das coisas estavam sendo o rumo que você queria, e foi isso, foi bem gratificante para mim, eu acho, do mesmo jeito que. Você acaba tomando também um certo tipo de apego para aquelas ideias todas. A gente acaba dando muito de si também quando você produz um disco assim, onde que você manda uma coisa e o artista vai vir para você. Foda, é isso mesmo. Gostei muito do que foi isso. Acho que talvez só isso aqui, né? A maioria das músicas, quando eu mandava para você, você falava assim, não sei muito sobre essa parte, segundo tal, né? E eu assim, é legal, tava em dúvida sobre isso também, ou então, não, beleza, vou repensar aqui, ou então. Eu falava, não, cara, esse aí mesmo, pode ir na minha, né? Tipo assim. Eu, na verdade, eu sinto esse disco como um disco dos dois, porque isso, o seu input é tão claro, tão visível, não é? No resultado final, então eu não consigo sentir esse disco só como o meu, né? Esse é o primeiro disco solo. Pra mim também. Eu acho que é o primeiro disco de alguém que eu produzo, que não, na verdade não é uma banda minha, né? Todos os outros projetos eu acho que eu fiz foram meio que EPs ou coisas que se tornaram EP nesse processo meio maluco onde eu produzo as coisas colocando a mão ali. Foi o primeiro disco mesmo que alguém me chamou para produzir, né? Então, tenho acho que todo. E sem falar também que é o primeiro trabalho meu também como produtor com um artista também de Portugal e tendo esse privilégio de ser alguém que já tem tantos discos editados também e todo já uma carreira consolidada também na música. Eu, como tinha te falado também, eu queria o que eu, uma das coisas que eu queria nesse disco, eu já tinha gravado algumas coisas com o Makoto e com o Fábio. E claro que são produtores que eu respeito muito e são meus amigos, né? São família. Mas eles estão muito apegados já a uma ideia de mim, e mais até do que a ideia que eles tenham de mim, é aquilo que eu sinto que eles pensam do meu trabalho, não sei, sim, né? Então eu queria alguém que fosse distante o suficiente nesse ponto, mas que ao mesmo tempo tivesse também uma empatia, né? Então acho que foi na mush, né? Foi certeiro. E o mais legal é que isso também veio de outro processo desse, né? De muita entrega, assim, de uma confiança musical, que foi a residência que a gente fez no Mil, há 2 anos atrás, em 2017. Não lembro agora o ano exatamente. Mas que foi isso também, a gente se encontrou, compôs uma canção, estava me mandando, gravou a canção com o celular, lançou isso, fez o show também juntos ali. Então. Tudo nessa situação de meio de quase se colocar na pressão de falar, não, temos que fazer algo, né? Acho que a gente nunca tinha nem se falado antes dessa situação, né? Não, não. Eu já Já tinha foi falado com o Dinho, mas contigo não. foi tudo realmente quase uma imersão que para além da proposta inicial do festival de colocar a gente em contato musicalmente com os artistas, virou também essa coisa de entender realmente um pouco melhor de como funciona as coisas e
para quem é de lá também. Vocês também, eu acho que sentindo isso do Brasil também, a partir da gente. Logo também, vocês estavam também vindo para São Paulo gravar. O Dinho participou também Do do EP. EP que vocês fizeram na Red Bull também. É verdade. Então, Então foi um ano acho que eu muito entendo rico. completamente isso que você fala também dessa situação de estar gravando com seus colegas de banda e querer saber, querer dar uma cara nova para aquilo, né? É um tipo de situação que é diferente e um pouco delicada, eu acho, quando se trata de querer também ver a potencialidade das coisas e não querer se deixar enganar, às vezes, por uma zona de conforto, né? É isso daí, é. E é porque é isso, porque o desafio era encontrar um espaço que aqui fosse meu, não é? Que não tivesse uma relação muito forte com outra coisa, especificamente com projetos meus, né? Então é isso. Acho que essa foi uma forma muito muito legal de conseguir encontrar esse espaço. Um grande desafio também é ver isso no ao vivo também, né? É, antes Isso é uma disso. coisa que na verdade sempre que sempre é, não, porque na verdade você já estava preparando isso, mas para mim eu não acompanhei nada, não sei como você estava armando, né? Tipo assim, mas isso é sempre a questão pro Bugarins, né? O Bugarins na verdade sempre que lança um disco e pensando na cabeça como vai fazer e o como não dá para fazer, e aí quando sempre começa a ensaiar vira outra coisa também. A gente ainda não experimentou essa coisa de ter elementos mecânicos mesmo assim junto da gente. Algumas dessas canções ao vivo, assim, porque eu sinto que tem uma energia ali de banda e do ao vivo ali mesmo que vão ficar bem legais assim mesmo e que podem também dar esse frescor para uma galera que escutar o disco também com a percepção de caramba, esse disco é muito experimental, mas quando escutar a versão ao vivo ali, vai ver o quão direto assim, as canções são também, né? Que foi também uma outra surpresa ao trabalhar com você também, né? E depois aí eu conversando com a galera, falar, ah, não, que você também já escrevia, já tinha textos de opinião também, né? Coisa assim. Porque as letras são todas, eu acho, carregadas também quando não de uma crítica, assim, de uma ironia, né? Que é apontada às vezes para a sociedade, mas às vezes até para você mesmo, né? Também é uma coisa que é legal de se ver também no. É o tipo de coisa que geralmente chama atenção num compositor, né? Alguém que está escrevendo canções mesmo. E eu acho que isso acaba sendo mais interessante também de ver esse disco, assim, dele tão bem estruturado, quando você também é mais conhecido por ser baterista, por ser booker mesmo, assim, também, né? Então, quando você vê o lado compositor também aflorando, assim, cantautor, né? Eu Pode ser um espero, novo. na verdade, ainda escutar as opiniões da galera com quem realmente você viveu sua carreira musical até hoje, né? Galera do Linda Martini, É, e com os caras pausa. do Paus, que eu já tenho uma intimidade maior também, né? Pelo tanto de vez que o Bugarins e o Paus também já se trombou por aí, então. Sim. A relação já muda, né? Já fica realmente tratando É. você como bandmate e eles como bandmate do meu bandmate. Vai ser. É isso, a gente as coisas mudam, né? Quando tem um propósito, né? É isso. A gente encontrar um caminho comum, né? Foi um prazer voltar a falar com você, que já a gente já não falava assim vendo um no outro faz tempo. E bom, espero que tudo corra bem aí com essa questão toda do isolamento e dos shows parados e tudo. E bom, e é isso, Vai rolar e que a logo gente se encontre estaremos em em breve. estrada aí de novo. É isso daí, é isso. Um beijo para você, para Ana também. E bom, a gente se fala. Outro. Até Tchau, tchau. mais. Falou.